ó, o que, que eu quero passar aqui hoje? É o seguinte, você não precisa chegar nem de ferramenta se você quiser, certo? Porque acesso tem pino, ó, você pode usar um pino desse, certo? Você pode usar um pino de Celeron, ó. E simplesmente você pode fazer ele todo na mão. Entendeu? Vamos ver se a câmera vai pegar aqui, beleza? Que aí dá pra fazer um pedaço aí, no caso, pra ver. Luciano, pega uma fita crepe branca lá pra mim, por favor. Ó, quer ver? Vou dar uma marcação. Encosta a mão na câmera aqui pra mim. Vou fazer a marcação aqui só pra dar pra ver. Não, vai marcar o começo. Então nós vamos fazer aqui, marcar onde que ela tá de base. Ó, ela vai ficar aqui de base. Vou tirar a fita pra gente começar. Certo? Então vai dar pra ver. Segura aí. Isso aí feito rápido, só para provar que você não precisa, alguns amassados você não precisa de ferramenta. Então, a fita tava aqui, ó, já diminuiu pra caramba, certo? E qual foi a ferramenta usada? Pino, embaixo, ó, isso aqui, ó. Certo? Então a maioria, tipo assim, tem não fala a maioria, mas tem muitos casos que o amassado você não precisa de ferramenta certa. O que você precisa é só se você saber a técnica. Se você souber a técnica e saber como que você começa o amassado, um pino te resolve, um cabo de madeira te resolve, entendeu? Então por isso que muita gente fala assim: ah, mas as minhas ferramentas são artesanais e eu faço qualquer tipo de serviço. Faz mesmo, depende só dela e ela saber a técnica, beleza? Mas tá aí, vou postar depois ele pronto, beleza? Tamo junto aí. Aí aqui você pode ficar com qualquer pino, pode ser madeira, é o que eu falei, pode ser madeira, pode ser qualquer um. Não precisa de ser de nada. E aqui você vai indo embora. A vantagem dessa técnica aqui, ó, é que você quase não rebate. Você já levanta ele no que você precisa. Entendeu? Então é isso aí. Tamo junto. Agora vai ter gente perguntando o seguinte: e se eu quiser trabalhar com a ferramenta, como é que eu vou trabalhar na ferramenta? É o seguinte, aqui, ó. Você vai trabalhar o gancho, lugar para pegar tem demais, ó. Você pode pôr o gancho aqui, pode pôr de lá, não importa, certo? Ferramenta 3/8 que eu vou usar, ó, colocar ela no gancho e você vai chegar lá, beleza, ó, o acesso tranquilo, entendeu? Vou colocar a câmera aqui, ver se dá para pegar aqui, beleza? Que aí dá para fazer no pino, dá para fazer no pino, entendeu? Eu particular, eu vou fazer no pino. Aqui é só para fazer o vídeo, ó, lá no pino, lá até onde que eu deixei ele. Agora vamos fazer um pedaço na ferramenta. Vamos marcar de novo para ter uma base, entendeu? Importante marcar porque no vídeo sim, principalmente vinco não tem volta, entendeu? Não tem como ter volta para mostrar. Então vamos lá. Você vai pegando. Você vai pegar no começo dele, ó, vai pegando no começo dele e vai levando devagar, porque aí você não precisa rebater. É a mesma coisa do toquinho, a diferença é que às vezes tem gente que não tem
facilidade um toquinho, ou tem medo do toquinho ficar escapulindo, ou às vezes não dá pra fazer força, entendeu? Então, dá pra fazer no ferramenta também. Então, eu prefiro um toquinho, era bem mais rápido, entendeu? E a gente já acostumou já também. Mas, ó, eu vou deixar aquele toquinho ali, ó. Eu faço no toquinho e já mato ele uma vez. Entendeu? Então, ó. Aí depois eu só volto fazendo acabamento nele, entendeu? Que aí você levanta ele devagar para você não ter que rebater, entendeu? Olha lá. Aqui é a fita, onde que ele era, até aqui eu fiz ele na ferramenta. Daqui até aqui eu fiz ele no toquinho. E agora eu acabo de fazer no toquinho, entendeu? No pinho, no que for. Ó. Beleza? Então é isso aí. Depois eu só volto dando acabamento no que ficou. Certinho então? Beleza, ó. Amassado concluído. Ó. Beleza? Então tá aí. Agora nós vai pra aquele. Ok? Vamos aproveitar, deixa aqui. Deixa eu ver. Ó. É isso aí. Valeu. Aqui, ó. Muita gente tem dificuldade com essas sombrinhas aqui. Na verdade, não é sombrinha. É um positivo que se dá através da quina das chapas embaixo. Deixa eu ver se vai dar pra pegar aqui. Ó, deu pra pegar aqui, ó. Ó. Certo? Uma coisa bacana pra tirar esse aí é esse aqui, ó. Ó, um pino. A ponta de borracha do massageador na frente. Deixa eu ver se eu vou dar conta de segurar e fazer o mesmo tempo. Qual que é a diferença dela com o martelo de borracha? O martelo de borracha ele é maior, o martelo de borracha menor também dá. E a vantagem é que ela é redondinha. Eu tanto trabalho com ela assim, ó, embaixo, trazendo o amassado, como um pino, entendeu? E como bato em cima da veia, entendeu? Em cima dessas veinhas aí, ó, dá pra tirar beleza,